Telespectador amigo, um grande abraço. Eu conversei agora em Brasília, 19 horas e 50 minutos. Você é testemunha. 19 horas e 50 minutos, só começando o programa com você. 19:50? Mais vê. E 19, não, 18. 19 horas e 1 minuto. 50 não, 1 minuto. Bom, olha, o nosso foco aqui hoje é a Libertadores. A Libertadores. Claro que a gente vai dar uma pincelada no Atlético, coisa muito rápida. No América, da mesma forma. O Atlético está com Adilson, contrato renovado. O América que beleza, hein? Não pode mais perder ponto, não pode mais pensar em perder ponto. É, mas o foco é a Libertadores. A Libertadores, o Cruzeiro tem que reverter uma vantagem que é gigantesca, expressiva. O Boca está vivendo uma crise violenta lá na Argentina, perdeu para o River, o clássico, e o presidente do Boca disse o seguinte, que se o Boca não avançar, não passar para a próxima etapa da competição, passa o rodo em todo mundo. Vai todo mundo, jogador, comissão técnica, diretor, vai todo mundo dançar. Então, além da vantagem que o Boca tem também a obrigação, segundo a crônica argentina, que está, já que já está aqui no Brasil, alguns jornalistas argentinos já estão aqui, tem a obrigação de passar a etapa, de manter a vantagem ou até ampliar essa vantagem. Lembrando que na Copa Libertadores, o gol feito na casa do adversário, ele tem peso. Ele tem peso. O Cruzeiro não pode tomar gols. E a crônica argentina, principalmente o jornal Olé, está aproveitando de uma entrevista dada pelo Egídio, a uma rádio de Belo Horizonte, quando ele disse que o Cruzeiro vai fazer 4 gols no Boca. E eles estão aproveitando para estampar isso em manchete, na capital argentina, Buenos Aires, e mandando para jogadores do Boca, comissão técnica, para que isso possa surtir um efeito negativo para o Cruzeiro e positivo para o Boca. Os jogadores do Cruzeiro são experientes, não vão entrar nessa. Mas o jogo está cercado de tudo isso aí. O Mano Menezes tem o elenco inteiro à disposição, o Mano Menezes tem o elenco prontinho à disposição, vai usar todo mundo, pode usar o Fred, se ele quiser, o Arrascaeta vai jogar, enfim, o Mano vai ter um Cruzeiro extremamente forte, do jeito que ele quer, do jeito que ele precisa para transformar os 2-0 numa vantagem para o Cruzeiro, de diferença de 2 gols, ou levar para pênalti, ou já direto classificar para a próxima etapa. Tomara que não haja pênalti. O Fábio disse lá na toca que gol ele não vai levar. Quer dizer, eu ouvi que o Fábio disse. Eu não ouvi o Fábio falando, não sei se ele falou. Mas eu ouvi jornalistas dizendo que o Fábio disse que lá atrás ele não vai tomar gol, não. E o Fábio é um goleiro se diferenciado. Se depender dele. Se depender dele, claro. É diferenciado, eu acho. O Fábio é o anormal. É anormal, Fábio. A vantagem do Cruzeiro, que nenhum time do Brasil tem, e também de fora do Brasil, no caso o Boca, tem, é o Fábio. O Cruzeiro tem o Fábio, os outros não têm. Isso aí já é uma grande vantagem que tem o Cruzeiro. Então, a gente vai falar sobre isso. E também eu queria uma palavrinha dos meus companheiros aqui. A Federação Mineira de Futebol anunciou, através do Juliano Bozano, meu amigo Adriano Aro, que é o presidente da Federação Mineira, Eu precisava que o repórter também fosse mais fundo para uma informação mais correta, um pouco melhor, informar um pouco melhor. O Juliano Bozano falou que poderemos ter o VAR, o árbitro de vídeo, no Campeonato Mineiro. Campeonato Mineiro, e depois aí veio as semifinais. Tá, semifinais tudo bem, porque no Campeonato Mineiro não tem condição. Como é que você vai fazer? Guarani e o quê? Ipatinga. Guarani e outro time qualquer do interior com VAR. Não tem jeito. Para semifinais tem. Aí ele fala que enviou um projeto para a FIFA aprovar, para a CBF, para aprovar. Aí já vem lenga-lenga, conversa fiada. Conversa fiada. Porque quando você quer o árbitro vídeo, o VAR,
quem determina, aqui no caso, é a Federação Mineira. Vamos ter no Campeonato Mineiro. Pronto. Não precisa, tem que consultar os clubes para ver se os clubes querem. Aí já me leva a pensar que no arbitral ele vai propor, vamos ter apto vídeo, mas os clubes pagam. Vai propor, os clubes pagam, vocês querem? Os clubes vão falar, não, assim nós não queremos. Porque não tem que levar para nada para clube se a federação falar assim, vamos ter o VAR. Ponto, acabou, não tem que consultar FIFA, não tem que consultar CBF, porque isso já está institucionalizado. Isso oficializou na Copa do Mundo, não é verdade? Na Copa do Mundo oficializou. Copa do Brasil tem, Libertadores tem. A hora que a CBF quiser colocar no Campeonato Brasileiro, por conta dela, ela não vai perguntar clube sequer, não. Vai perguntar clube nenhum e nem vai mandar projeto para a CBF, não. Mandar nada para a CBF. Vai colocar. Aqui a federação tem que mandar projeto para a CBF, tem que mandar projeto para a FIFA, tem que comunicar para esse clube que... Ó, aí começa a me parecer que a federação vai propor. É diferente. Vai propor aos clubes árbitro vídeo nas semifinais. Para isso, os clubes vão ter que bancar. É o que eu estou entendendo. Tomara que eu esteja errado. Tomara que eu esteja errado. Vamos falar sobre isso. Mas o nosso foco hoje é a Libertadores. É Cruzeiro e Boca, Boca e Cruzeiro, 21h45, desta quinta-feira, no Mineirão. E Mineirão lotado. A Minas Arena tem alguns ingressos para vender aí. O Eduardo está me comunicando aqui que foram comprar ingressos. Já está R$420 lá na Minas Arena. Agora, você já imaginou na mão de um cambista? Deve estar R$2.000, R$3.000 um ingresso. Tudo vendido. O espetáculo vai ser bonito. O espetáculo pirotécnico visual vai ser muito bonito. Viu, Lucas Couto? Incompetente. Então, a gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho. A gente vai a um intervalo comercial e volta já já. Tchau. Não vai mudar. Só vem, essa revolução é nossa! Sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você. Música.
Olha, daqui a pouquinho você vai ver de novo aí, que está sempre aí o WhatsApp, para que você possa bater um papo com a gente e conversar aqui a respeito do fantástico mundo da bola, ok? Nós estamos no canal 14 da NET, canal 14 da NET, BH News. E você está vivendo, nós estamos vivendo, o Outubro Cor-de-Rosa. Põe na tela para nós aí, por favor. Vamos abraçar essa campanha, porque o câncer de mama, ele é fácil de ser detectado e fácil de ser curado. Fácil de ser curado. É só você ficar atenta, bem atenta, não passar batida. Amor próprio é rosa. Hashtag Outubro Rosa BH News. Olha, é muito fácil você detectar e curar, se tiver. Eu quero também dar um recadinho para você da E-Live, antes de apresentar os meus companheiros. Quando eu falo da E-Live, eu falo para você que quer colocar o seu evento no mundo inteiro, através das redes antissociais. Você coloca com transmissõeselive@gmail.com. Qualquer tipo de evento, palestras, aniversários, formaturas, qualquer evento, qualquer coisa que você queira registrar. transmissõeselive@gmail.com, telefone 31 é o código do Estado de Minas Gerais, 993576880. 993576880 é o telefone. É muito fácil, é live. BMG, o seu é o nosso banco. Consignado é com o BMG. Você tem o Mastercard BMG, maravilha, use. É só usar. BMG, o seu, o nosso banco. Marieta está também agora na era digital. Marieta sanduíches leves e sucos. Você tem no Diamond, no BH Shop e no Patsavas. E com esta mesma qualidade que você já conhece, do Diamond, do BH Shop e do Pátio, você pode ter aí, ó. Aí onde você está agora. Agora, aí. É só você ir no aplicativo iFood, clicar no Spoon Rocket, abre a tela de Marieta e você vai fazer o seu pedido, colocando endereço completo de onde você está. Você está em casa? Endereço completo da sua casa. Está no escritório? Endereço completo do seu escritório. Você está em outro lugar, qualquer um, até esse que você está pensando, é só colocar o endereço completo e o CEP é fundamental. O CEP é fundamental. Endereço completo, CEP, pedido feito, pedido chega com a mesmíssima qualidade. Faça a experiência. Marieta, a melhor para a sua saúde. Eu quero abraçar também o meu amigo Danilo do Poço São Pedro, na Niquerim 918, em Santa Efigênia. Combustível, o melhor, o mais barato, é lá. Segurança total, é lá. Tem um posto policial aberto lá dentro, 24 horas. Então, é lá. Segurança total. Posto São Pedro. Eu não sei se você fala saúde, você espirra com tosse. Eu não sei o que eu falo. Então, Posto São Pedro. Posto São Pedro. E além da gasolina, você tem também o garrafão de água mineral Ingá e Igarapé. 20 litros. Melhor preço. Leva para onde você quiser. Casa, sítio, fazenda, escritório, para onde você quiser. Água purinha, linda, maravilhosa. Lá no Posto São Pedro. E no mesmo grupo tem o Posto Funil em Pinhuí, onde o Danilo está nos assistindo. Um abraço para o Danilo, está nos acompanhando pelo YouTube. Ele vai no YouTube, clica e vai aparecer BH News. Vai escrever BH News no YouTube. Lá naquela lentezinha do YouTube, você escreve BH News, bateu o dedo lá, pronto. Abriu BH News, você clica no ao vivo, mete o dedo no ao vivo, abre o programa ao vivo e a cores online, tempo real, no YouTube da TV BH News, ok? Então é muito fácil, é fácil demais ver o nosso programa. É muito fácil você ver, acompanhar o nosso programa. Eu vou pedir até a Júnior, por favor, Júnior. A Júnior, quando eu falo Júnior para vocês aqui, ela é responsável pelo áudio, pelos vídeos, caracteres que entram na tela aí, WhatsApp. Ela é que coloca para nós aí.
ela vai colocar para nós aí o banco 100% digital, com mais de 1 milhão de contas abertas, mais de 1 milhão de contas abertas, sem taxa, taxa zero, faz todas as operações de um banco físico, todas, todas, 365 dias por ano, todos os dias, 24 horas por dia, em qualquer lugar do planeta, a qualquer hora do dia, da noite ou da madrugada. Júnior, por favor, põe na tela. Transporte pode ser diferente. Consumir pode ser diferente. Combustível pode ser diferente. A sua relação com o seu banco não precisa continuar igual. Banco Inter. Fazer novas escolhas é evoluir. Antes de eu começar a apresentar os meus companheiros aqui, eu faço a apresentação da nossa técnica, do nosso diretor de imagens, o homem que vira o botão para lá e para cá e aperta também com força. E com muita qualidade, muita competência, é o nosso Vander, o Vascaíno Vander. Os nossos cinegrafistas, o Vascaíno Eduardo e o Cruzeirense Gil. E a Júnia, eu já disse aqui, responsável pelo nosso áudio, pelos nossos vídeos, caracteres. Hã? E a Maria? Maria? É. A Maria, Maria não veio hoje, não. Maria não veio hoje, não. Nada, engraçado, né? Engraçado. Depois eu falo. Ruim. Depois eu falo para elas, aí que ele é que tá falando, e ele não acredita. E elas não acreditam, né? Elas não acreditam. Então, vamos agora rolar essa bola aqui, dar uma pincelada de 30 segundos para cada um, para sair fora do Cruzeiro e Boca. Depois a gente fica até o final do programa com Cruzeiro e Boca. Olha o meu Roberto. Sair fora da festa, pô. O Cruzeiro vai continuar até o final, né? Você falou que dá 30 segundos para sair fora do Cruzeiro e Boca, né? Para mim tá bom. Não pode sair fora, não. Nós vamos coisa até, tá bom. Até o final, até o final. Adilson, eu não vou. É a principal notícia. Não, mas que eu fui às lágrimas hoje. Confesso para vocês. E renovou um contrato que não terminou. Confesso para vocês que eu fui às lágrimas, que eu me emocionei. Renovou um contrato que não terminou. Eu perdi até o apetite hoje, tanta emoção com a renovação desse Pelé, né? Que o Atlético botou na categoria. Aqui, ó, gente, pelo amor de Deus. Tá bom, renovou, fica aí, continua. Mas o culpado disso não somos nós, hein? Nós quem, cara, faz? Nós é que somos culpados. Nós quem? Eu não. Nós é que somos eu não. Culpados. Você, não me você inclui, também. Como diria um amigo meu, assim, me inclui fora dessa. Não, você também. Me inclui fora dessa. Você também. Chutamos um cachorro morto outro dia e o cachorro ainda deu uma mordida ainda. Deu duas mordidas ainda. Mesmo morto. Aí eu já ouvi, recuperação, gente, pelo amor de Deus, tenho vergonha na cara. Ganhou de uma porcaria de um time que tá rebaixado já. Não tá valendo absolutamente nada. Vai chutar outro cachorro morto agora quando chegar no final de semana e vai passar aperto pra ganhar aquele cachorro morto de lá. Almir, você tá de mal com a vida? Não, tá tô de mal com a vida, não. O time que você tá falando tá em sexto lugar, tá na Libertadores. Que grande porcaria. Tá na Libertadores. O que você tá querendo? Fez um bom primeiro tempo. Tô querendo tempo, que ele jogue bola. Fez um bom primeiro tempo. Segundo tempo, acomodou. Acomodou. Contra ninguém que empatou com o Corinthians. Ah, aliás, deu um sufoco no Corinthians. O Corinthians ganhou no final de jogo de 1-0. Time reserva que aqui, vai disputar a Libertadores. Você tem que criticar, Brasil, como você critica, e eu concordo. Aqui, não, mas você tem que também achar alguma coisa. Não, eu tem que achar não alguma achei. Coisa. Quando eu você está de mal com a vida? Não, o que, não, que aconteceu não, em casa não, hoje? Não aconteceu nada. Está tudo muito bem. Está tudo muito bem. O que está acontecendo é que eu não achei nada. Eu não consigo, de coração, te confesso, não consigo enxergar nada de bom no Atlético. É um ajunto ali que tem e corre. Ah, fizeram gol. Cara, fizeram gol. Mas, cara, pelo amor de Deus, cara. Não mostra nada, não faz nada. Você não viu o Casares jogar bem? Você não viu o Xará jogar bem? Mas, Afonso, o quê? Os mesmos que fazem alguma coisa. São os que Você não viu o Elias jogar bem? São os que fazem alguma coisa, mais ou menos, no time da Leonardo Atlético. Silva jogar mais bem? Mais ou menos no time da Atlético. Você não viu? Faz, Leonardo Silva tá jogando pra lá e pra cá. E faz gol pra cá e faz gol pra lá. Porque ele tem que ajudar, tem um adversário. Olha, não tô dizendo que tá errado, foi um acontecido, um acaso. O Leonardo Silva, com a idade dele, tá muito bem. Tá ótimo, Leonardo Silva é bom jogador, tá lá. Aqui, o elenco do Atlético tá tão deprimente, a gente fica vendo daqui a pouco, que o Leonardo Silva, com quase 40 anos de idade, é um bom jogador, é um bom atleta. Olha aqui, tá lá sobrando. Tá sobrando no Atlético. Porque como ele joga mais que o resto. No Palmeiras? Ele joga mais que o resto todo. Então, assim, aqui, me desculpem, não tô de mal com a vida, tô de mal com ninguém, pelo contrário. Eu só não vejo, com tanto entusiasmo, uma vitória em cima do Sport, que não vejo. Não vejo. Sinto muito, mas não consigo ver. Ninguém está falando de entusiasmo a vitória. Eu estou falando de entusiasmo que, com todo esse desenho que você colocou aí, com tudo isso, o Atlético está numa posição
que o Corinthians queria estar ou não estar. Ah, o Cruzeiro queria estar ou não estar, mas o Cruzeiro tem motivo. O Corinthians queria não estar. Não. O Vasco queria, o Fluminense queria, o Botafogo queria. São todos eles nessa posição. Né? São todos o eles. Santos queria. Por exemplo, por quê? Porque são todos eles nessa altura do campeonato, nesse momento da competição, belas porcarias. Mas o Atlético vai chegar no G4? Só pode estar 4. Afonso, tá aqui. Não é e isso pra, aí, não. E para sair dele só falta. Você levantou de mal com a vida? Não, levantei mal com a vida, não. Eduardo, é a minha opinião. Atlético não sai com um. Precisa de deitar 5 ou 7 pontos à frente do Cruzeiro. Ô, Gustavo, viu, América? O que você tem de América rapidinho para nós? Ó, Afonso, boa noite a todos. Eu fui lá no jogo, né? É, sábado. Eu acho que o América. Qual foi o pagante? 8 mil e tanto, quase 9. Quase 9 mil. O horário é muito ruim para sábado. Choveu muito antes do jogo. Choveu, fez frio, mas enfim, a onda verde estava lá. E o tsunami verde na chuva. Tsunami. Um que não acha nada de bom, que aqui tá, sabe que é aquela piadinha das duas latinhas de esterco? Um fugiu a latinha de esterco, o outro fala assim, cadê meu cavalo? Ele acordou com. Mas aqui, mas o América, dentro de todas as limitações do clube, dentro de todas as limitações do time lá, eu acho que está fazendo uma campanha boa e acho que tem encarado alguns clubes aí. Mostrando o seguinte, aqui dentro, para ganhar vai ter que jogar bola e muita bola. O Corinthians veio com o time... Mas o empate com o Ceará aqui foi catastrófico. Foi. Acho que dos resultados aí que o América teve esse... O empate aqui foi ruim. Porque o América, Afonso, jogou bem contra o Corinthians. É, o Carlinhos me enche o saco, fala que eu fico emocionado demais com o América e tal. Mas eu acho que dentro de todas as limitações... Eu acho que o Adilson, ele errou ao escalar aquele Davi, errou. Eu acho que o Juninho, por mais que as pessoas não gostem, ele não pode sair do time. E colocou o time pra frente. Só que o Corinthians veio também, o Corinthians veio pra ganhar, precisava de ganhar, atacou, tem muito mais poder do que o América, mesmo com o time alternativo, mas tem o Romero, que outro dia tava aí fazendo gol todo jogo, né? É um bom time. E o América encarou, segurou o Corinthians, ainda teve chances de gol, principalmente no segundo tempo. Teve um lance de pênalti lá que é meio duvidoso, que o juiz, se quisesse ter um pouco de boa vontade, marcaria. Mas eu acho que o América está vendendo muito caro os resultados aqui, dificilmente vai perder em casa e tem que buscar alguma coisa fora. Hoje nós estamos aí a 4 vitórias, 3 vitórias e um empate, 3 vitórias e 2 empates. O América tem 32, com mais 12, 13 pontos, escapa. Então seria aí umas 3 vitórias... 4 vitórias, 1 empate, 3 vitórias, 2 empates, sei lá. Você acha que o América está mais perto da classificação ou da zona de rebaixamento? Ah, eu acho que está mais perto da classificação, Afonso. Eu acho que o América... Ele vem jogando, sim. Eu acho que tem duas coisas. Porque o Eduardo fala uma coisa aqui, o Eduardo Panzer, ele está correto. Você não pode analisar o Campeonato Brasileiro... Olhar a posição. Pelo resultado. Pelo resultado. Empatou com o Corinthians, eu digo que o América jogava com o Corinthians em qualquer lugar... Do mundo, o normal é perder. Ele empatou. Eu não acho que foi um mau resultado. Mas você não pode olhar pelos... Você tem que usar pelo desempenho, pela tabela. Mas é um a tipo... A quantos pontos o América está do 17º? Mas se fosse um resultado, assim... Mas eu não sei, sinceramente. 3 pontos. E do... Não, aí... Ele está a 3 pontos. É 32 do América e 29 do Vitória. Então ele está a 3 pontos. É uma vitória e uma derrota para lá. A 3 pontos... da zona de rebaixamento. É extremamente perigosa a posição. Sim, mas eu acho que o América vem produzindo dá ao torcedor do América a esperança de que a coisa vai dar certo. Entendeu? Faltam 11 jogos. O América tem alguns jogos em casa, como Chapecoense. Bom, Chapecoense não, como Bahia e Paraná. Não pode acontecer. Não pode acontecer com o Ceará. Ah, mas vai pegar o Grêmio também. Pega o Grêmio também. Pode ser que o Grêmio já é diferente. Pode ser que encare um Grêmio aqui totalmente com reserva, por causa de, né, deve ganhar hoje, vai para as semifinais aí e tal. Então, assim, são circunstâncias que a gente tem que ver lá na frente. Agora vai encarar o Atlético Paranaense, que vem de uma derrota, está chateado, muito difícil, difícil ganhar lá. Ainda tem um problema lá do gramado, o jogo é lá. Ainda tem um problema do gramado. Gustavo, é muito complicado para o América. Sim, muito. Mas assim, você vai falar para o Atlético Paranaense também. É, mas eu não acho que não tem nada impossível. E o time da América está muito consciente, eu tô assim, eu sou um esperançoso e um otimista de plantão. Eu acho que a coisa vai dar certo.
O time tá, sei lá, tá entrando em campo com aquela obrigação assim, a gente não vai perder esse, a gente vai vender caro, nós vamos até o final batalhando. Tem uns jogadores que estão dormindo em campo, o caso do Luan, né, que entra meio que esquisito, perde bola fácil e tal. Esse jogador tem que ser mexido ou tem que tirar de lá, tem que dar uma chacoalhada ou tem que tirar ele. Mas eu tô confiante, Afonso. Eu acho que a sequência é boa, assim, tem alguns adversários interessantes que pode ganhar. E o América, ele vai ficar. Eu tô falando isso aqui desde o início, você vai ficar. Tomara, eu torço, já disse que eu torço muito mais para você, pro América, porque você que é americano, mais do que o Gustavo, que é americano. Eu torço muito mais. Porque o Gustavo é o coração. É, ele vai ficar. O coração. Eu sou interesse, eu quero é a grana de investimento em cima do América. Então eu torço muito mais do que vocês. Muito mais. Vai dar certo. Eduardo, puxa Cruzeiro e Boca para nós. Vamos, só queria falar com família BH, um abraço. Queria falar com o Gustavo aqui. Pelo que o América, que a gente tem notado o América jogar, eu concordo com o Gustavo. Eu vou nesse caminho aí. Eu acho que o América sai. Pelo aquilo que vem produzindo. Agora. Sai, não fica, né? Não, que ele sai dessa zona ali, perigosa. Porque eu fico imaginando, Eduardo, os times que estão abaixo do América, que estão produzindo muito menos. A gente faz as brincadeiras aqui com os vascaínos que estão sofrendo, coitado. Mas você vê o Vasco, mas, coitado. Aqui, eu vou dar um exemplo. O Vasco tá mal. Depois você não reclama, hein? Aqui. Eu tô puxei Cruzeiro e Boca. Não, porque você falou que eu só falei porque você falou que o programa todo. Meia hora de Boca. Ah, então, não, tudo bem. Não. Eu só queria falar isso com o Gustavo. E essa crítica que faz do América, para encerrar já, começando o Cruzeiro, do Ceará, tem provocado aí um monte de confusão com os outros times aí. Gente, agora, o empate do América com o Ceará foi uma catástrofe. Foi uma tragédia. O América sabe disso. Foi. O América sabe disso. Não, o Ceará está provocando isso e aquilo. O Lisca, o treinador, é show, esse negócio todo. Mas o Ceará é o Ceará. Esse é o Oba-Oba. É uma porcariazinha de time. Esse é o Oba-Oba. Agora, gente, quinta-feira, 21h45, é o jogo do Cruzeiro do ano. Sem canal aberto, né? Bom lembrar. Eu acabei de falar com eles aqui, eles falaram. Temoro comigo? Não, gente. Não tem, cara. É o último debate a presidencial. Mais um gol meu, vamos lá. Esqueci. É o debate. Que eles estão falando, debate. Debate presidencial. Então, o que eu acho? É o jogo do Cruzeiro. Telequete. É o jogo que ele tem que jogar mais do que aquilo que jogou contra o Flamengo. É o jogo da vida do Cruzeiro. Tanto de exibição, garra, determinação, vontade. Que vai pegar um adversário forte, aguerrido, que tem dois gols de diferença, que não é fácil tirar isso. Você pode até ganhar. O fato de ter que ganhar é que eu acho complicador. A grande preocupação aí é não poder tomar gol. Sim. E hipótese nenhuma não pode tomar gol. Então, isso se leva um, complica mais ainda. A grande preocupação é essa. Tem que fazer quatro. A grande preocupação é essa. Agora, tem que porque ser. Porque tem que atacar. Tem que ficar de olho. Não, tem que atacar. Tem que atacar com responsabilidade. Com certeza. E o que o Afonso falou aqui em relação ao Egídio, isso acontece há anos atrás aí, todo mundo faz isso, pega a declaração de um jogador. O Egídio falou, né, que vai ganhar de 4. Isso acontece. Isso pode motivar, sim, o lado do Boca, mas o Cruzeiro, com uma semifinal, aliás, com Boca. Você quer coisa mais motivacional do que essa? Sem ser o Lachan lá, sem ser a... Quer coisa mais emocionante? Então, o Afonso... A declaração foi para 98. Isso. Eu acredito que o Mano vai... Agora, se o Cruzeiro... Ontem eu vi o... Mas só um minutinho aqui. O negócio está ficando muito, muito chato. Jogo, né? Futebol... Muito melindroso, não pode falar que ofende, que magoa, que chateia. Isso acontece há anos, isso. Porra, aqui, se o jogador do Cruzeiro achar que não vai fazer 4 gols, então ele preferia nem entrar em campo. Concordo com você. Aqui, não vou entrar, não vamos perder o jogo. Cara, aqui, não vamos passar por cima, arrebentar com a porra e acabou, cara. Almir, e acreditar nisso? Almir, mas futebol. Você não tem ninguém que você tem 400 anos de futebol. Não, 283. Você tem 400 anos de futebol, de rádio, de TV. Jogar bola nunca jogou, mas tem. Graças a Deus. Aqui, tem 400 anos de futebol, mas o tio Orlando joga. Jogou até o joelho morrer. O joelho morreu aos 74 anos. Mas ele jogava muito. Então é o seguinte. É chamado Luizão Pereira. Jogava muito. Então é o seguinte.
É normal isso, e pode, tem que ser. É. Mas. Essa história vem desde a Copa de 50, né? Mas isso, que levaram isso o jornal mexe. Do Brasil, isso do mexe. Dubai, o cara coisa, leva o jornal para dentro do vestiário e fala aqui, ó. Olha o que, que o Egito falou de vocês aqui. Vou meter quatro de vocês aqui. Isso aí, o cara entra com sangue nos olhos. Queira ou não. Ele entra com a faca atravessada na boca. Agora, o Cruzeiro, Afonso, eu acho que o Cruzeiro, indiferente dos outros jogos, ele vai ter que fazer um jogo muito diferente. Primeiro pelas circunstâncias que adversas que ele nunca, nesse ano ele não tinha pego. Não vai fazer jogo diferente, não, aí, pode ter certeza. O Cruzeiro, ele vai ter que jogar não um jogo, vai ter que não fazer vai um fazer jogo. Jogo diferente, não vai louco pro ataque. Claro que ele não vai, não ser vai louco. Isso. Vai ser aquele jogo, vai dar o bote na hora certa. Não, mas ele vai dar o bote, mais. Ele vai propor o jogo. Qual o jogo do Mano Menezes que foi louco pro ataque? Ele vai propor, é diferente. Vai ter que propor o Mano Menezes vai ter que propor, é diferente. Propor o jogo na característica dele? Sim, mas diferente do que o Cruzeiro fazia antes, que não propunha porcaria nenhuma, só ficava lá esperando e saía. O resultado estava de baixo. É o inverso agora. O Cruzeiro vai ter que correr mesmo. O Cruzeiro vai ter que fazer isso que o Afonso está falando aí mesmo. Propor, mas com responsabilidade. E tem repertório claro. Para isso? Tem, Afonso. Desde que as desde peças que começam e funcionam. Certo. Se o Thiago Neves voltar a jogar. O Arrascaeta volta. O Henrique, o Lucas. O Fábio eu não vou falar porque o Fábio. Dedé tá aí, voltando. É um bom negócio. Então, Afonso, nós vamos ter uma grande partida. Excepcional. Eu acho que vai ser um negócio bacana demais, sabe? Eu acho que o Cruzeiro é para chegar, ganhar e ir passando, gente, é ir para cima de quem vier. O Afonso já está cantando aqui no passou intervalo. Passou é campeão. Passou do Boca é campeão. Falei, calma. Passou do Palmeiras é campeão. Nós, eu falei também. É, nós temos aí... A decisão da Copa do Brasil foi quarta-feira. Tem mais possível dois brasileiros e aí. E passando pelo Boca, pega o Palmeiras. É, de novo. Palmeiras, de novo. O Palmeiras já aprendeu a perder do Cruzeiro. Pega o Palmeiras. Então, os anos... Esse Cruzeiro passando... Ah, não vou falar disso agora, não. Agora, ô Amir, você está falando aí... Eu não falei não nada. Não acredito que o Mano mude muita coisa. Eu acredito que ele vai entrar com barcos, vai entrar com barcos. Vai entrar com barcos. Não vai ter essa aqui, operação. Aqui, Eduardo, me ajuda aqui, você. E o Gustavo e o Almir, você é transportador. Fábio? O Anormal. Anormal. Edilson ou Lucas Romero? É, mas o Edilson ficou bem, né? Agora já virou dúvida. É, mas eu acho que ele vai com o Edilson, Dedé, Léo e Egídio. Henrique, Lucas Silva, Arrascaeta, Thiago Neves e Barcos. Não, aí tem 10, tá faltando. Barcos, qual que é o outro? Rafinha. Rafinha não. Não, qual que é o outro? Robinho. Robinho. Isso mesmo. Obrigado pela lembrança, Robinho. É isso mesmo. Muito obrigado pela lembrança, Robinho. O Robinho, até que no último jogo, até que ele participou, até que não foi mal, mas não é. Se a gente for pegar esse ano, eu vi um programa aqui, um dia desse, o Panzi falando um negócio, que eu até concordo com ele, que esse jogo do Cruzeiro, que eu quis dizer que ele é diferente, é naquilo que a gente sabe que o elenco do Cruzeiro pode produzir, e não tem produzido, na coletividade, todos ali. Porque às vezes num jogo, dois sobressai, cinco dão um desespero. O Panz falou que ontem que eu ri e eu concordo com ele. Sabe o que é, Afonso? Aquele jogo do Cruzeiro e Palmeiras, as duas laterais, foi uma tragédia. Você fala lá em São Paulo? Em São Paulo. É, o Ezequiel foi... Marcelo. E o Marcelo. Aquilo foi horroroso. É nisso que o torcedor fica preocupado. Porque você tem, apesar do Egito ter jogado bem, e eu faço muitas críticas ao Egito... Já não tem uma reserva dele. Exato. Mas o Edilson tem. É, o Edilson tem. Tem o Lucas Romero. Mas o Egito tem até jogado bem. O Cruzeiro, desse jogo contra o Boca, eu quero dizer o seguinte, ele vai jogar tudo o que ele não jogou esse ano. Nem contra o Flamengo lá no Rio. Aquele do Flamengo foi um jogo. Sabe o que eu acho? Eu acho o seguinte, que esse jogo, vendo pelo primeiro que aconteceu e tal... Que hoje, se for comparar bola por bola, o Cruzeiro tem muito mais bola que o Boca. Tem bola. O que vai definir é a cabeça do jogador. O estado emocional. Não entrar nas... É, porque eu acho que bola por bola, o Cruzeiro tem muito... Tem para meter dois, três, quatro, meter não, até mais. Tem detalhes não, tem. Também, né? O futebol é cheio de detalhes. É. Ah, o Boca tem jogador espanhol. Gente, o Tevez, quando estava no Corinthians... Tevez é reserva. Há 28 anos atrás, 30 anos atrás, já era velho.
assim, eu não sei quantos anos o Tevez tem. Ele é reserva, tá? Mas acho que ele vai jogar. Ramon Ávila. O Ávila não servia aqui, agora serve lá. Então, assim, eu acho que. Acho que o melhor jogador deles lá, acho que tem um zagueiro que não vai jogar. Não, aquele meio de campo lá, Joga muita bola. O Boca de uns 10, 15 anos atrás me tinha muito medo. Mas esse Boca de hoje eu não vejo muita coisa, não. O Boca tem só 7 com a Libertadores. Tem, mas aí é o Boca do passado. Igual não, o Santos passado. O Santos é bicampeão Boca, do mundo. Boca. O Vasco é tetracampeão brasileiro. Não dá. Tudo isso que está falando faz sentido. Eu concordo. Mas Boca, Boca tem que ser respeitado aqui. Não, mas eu não estava falando Lua, não. Em Marte, hora vem nenhuma, crise. Hora nenhuma e eu falei vem, pra, vem crise. Hora nenhuma eu disse para não respeitar. Crise, o que eu estou dizendo é que. O que eu estou dizendo é que, bola por bola, confiança, o Cruzeiro mas tem muito mais. Mas em jogos como Boca e Cruzeiro, a bola é a que menos aparece. Eu acho que. É a que menos aparece. Não pode pintar Atlético, Cruzeiro, Flamengo e Vasco, Corinthians e São Paulo, Boca e Cruzeiro. Mas Afonso, a bola vai ter que pintar. A bola é que menos aparece. Oportunidade, que não pode perder. Que é básico. A tranquilidade, então. Aí que eu falo da cabeça. A frieza do jogador. A gente conhece. A experiência do. Isso tudo. A gente conhece o estilo de jogo argentino, claro. Ainda mais quando tem vantagem. Quando tem vantagem. Certamente o Boca vai vir com aquela venga-liga, aquela catinga, aquela coisa toda que irrita o adversário, enfim. A preocupação de não tomar um gol e a preocupação até de fazer um gol rápido. E eles catimbam mesmo. Sim, com maestria. Outra coisa importante é a arbitragem, né? A arbitragem tem um VAR. O árbitro não pode cair na onda deles. Agora aí. É paraguaio. Eu acho que o que aconteceu lá em Buenos Aires, por um lado foi bom até, porque as pessoas vão ver que vai todo mundo vigiar o VAR agora. Então, assim... Mas não foi o VAR que errou, não. Quem errou foi o árbitro. O árbitro que olhou lá e... Quem errou foi o árbitro, não foi o VAR, não. O VAR podia falar, não. O VAR não. Decisão é do árbitro. Ele consulta e se ele errar vendo, ele vai lá e erra como errou. O VAR bateu no ouvido dele. Tem um troço errado não, aí, dá uma olhada. Ele viu... A gente vai voltar naquilo lá atrás. Ele viu a boca do goleiro ensanguentada e ele falou, pô, alguma coisa aconteceu. Disputa, pediu o VAR. Excessivo, o VAR. Aí ele foi lá no monitor e viu imagens em tempo normal ali, imagem direta, depois viu o replay, depois viu quadro por quadro. E errou. Beleza. Errou. O VAR não pode chegar e falar, ô, você errou, não. O VAR mostrou. Aí ele errou. Ele conseguiu errar. Não, o erro foi dele. O erro foi do árbitro ali. A decisão foi dele. Que é soberano. Eu acho isso, Afonso. É cabeça, bola por bola, o Cruzeiro tem mais. O Mineirão vai estar lotado, torcida quase que 100% a favor. Eu estava até ouvindo o rádio agora falando, pô, conseguiram diminuir o Mineirão. Que esse é jogo para 110, 115 mil. Encolheram tudo, aumenta ingresso, não tem lugar para separar carro. Não, melhor, cabia 130 mil pessoas. Pois é, esse era jogo. Depois, com a reforma, foi para 62 mil pessoas. Era jogo para realmente amanhã estar com casa cheia. Mas enfim. Vai estar. Nessa modernidade de hoje. Quinta-feira. Quinta-feira, 21h45. E o torcedor, Afonso, também tem que ajudar, viu? Porque não é um jogo fácil. O torcedor ajuda. Mas a torcida do Cruzeiro tem ajudado e eles têm que participar mesmo. Porque se começar a pegar no pé, aí complica muito. Não tem motivo de pegar no pé, não. Não, pelo contrário. Eu acho que o time... O que o Gustavo quis dizer aqui, e aí eu tenho que concordar com ele, é que se você pegar no seu... No seu iPhone aí, no seu telefone, eu vou fazer propaganda. Jobs. Aqui, ó. Se você pegar a escalação do Boca aí, até do Boca lá atrás. Afonso Alberto. Se você pegar a escalação tantos anos de janela. Se você pegar a escalação do Boca, hein? Se você pegar... Há dias atrás. Pode ser lá atrás, na frente, onde você quiser. Você pega a escalação do Boca aí e a gente vai ver que jogador por jogador, não tem mais. Não tem nem comparação. Tem mais qualidade. Tem mais. Até começar do treinador. Esquiloto. Como é que chama? Esquiloto. Exatamente. Não é isso? Então, o Cruzeiro pode tirar a diferença? Pode. Claro que pode. Não, é difícil, não é impossível, Afonso. Eu acho que tira É difícil, claro que é difícil. Tranquilo, mas vai tirar. Mas,
essa tranquilidade. Não, vai tirar. Assim, é difícil aparecer um cruzeirense aqui no WhatsApp. Eu não sei porque o cruzeirense não participa. Não sei se é porque... Vai aparecer um aí agora. É difícil. Não, cruzeirense... Não, vai chamar ela. Pode chamar que você vai ver que vai... Não gosta. Não, mas... a Júlia chamar lá, vai ser um cruzeirense. Não, não. Mas eu acho que, primeiro, a colaboração da torcida é importante, você falou, e ela tem colaborado muito. Muito. Tem colaborado. A paciência do torcedor, porque não vai ser nada, pode até acontecer, mas normalmente não vai acontecer de cara, a diferença, tirar a diferença de cara. O Cruzeiro pode tirar essa diferença usando o jogo inteiro. Depende, né? Usando o jogo inteiro. Se o Cruzeiro faz um gol, assim, aquelas coisas que acontecem no futebol, como você sabe, no início, quer dizer, pode mudar muita coisa. Muita coisa pode mudar. Se faz um gol rápido... Ô, gente, a gente tem que lembrar o seguinte. O Atlético ganhou uma Libertadores em 2013, na maioria dos jogos lá fora, tomando 2-0. E revertendo aqui. Na maioria, tomando 2-0. Inclusive a decisão. E muitos deles jogos da polícia. Indo no... O Atlético também pegou a Copa do Brasil com o Corinthians, tomou 2 lá e 1 aqui, e fez 4. E muitos daqueles jogos com o Atlético. Aí veio o Flamengo, tomou 2, veio aqui e fez 4. Cruzeiro faz. E muitos daqueles jogos com o Atlético, assim, sem... Gente, o título de 2013 do Atlético foi um título extremamente... Foi uma das Libertadores mais difíceis. 100% legítimo, o time do Atlético estava... Mas se você for comparar o time do Atlético naquele ano, naquela época, não era um timaço, não, Afonso. Ah, era um timaço. Tinha um cara que desequilibrava. Não, mas tinha um cara, não. Peraí. Tinha esse que você está falando, esse que era cara o Ronaldinho. Desequilibrava. Agora tinha um tal de Tardelli, tinha um tal de Bernard, tinha um tal de Jô. Mas tinha um tal de Josué, tinha um tal de Michel. Josué jogou lá. O time do Atlético era um timaço. Eu não estou dizendo que o time do Atlético... Aqui, o Brasil inteiro... Era se não, daqui a pouco vão falar que eu estou falando que o time Atlético era ruim. Eu não falei isso hora nenhuma. Você falou que não era um timaço. Eu estou dizendo para você que era um timaço. Beleza, como o time do Cruzeiro que ganhou a primeira Libertadores era um timaço. Ganhou a segunda, era um timaço. E tudo encaixou. Eu acho assim, era um bom time e tudo deu encaixe. Até o pé do jogador no buraco no Mineirão, que nunca teve, encaixou. Mas o pé muito. O que eu estou dizendo é o seguinte, Afonso. Tinha exatamente. Leonardo Silva. Pois tinha Marcos Rocha. Não, tudo tinha, daqui. Tinha o lateral esquerdo foi Michel, embora. Michel. Tinha Michel. Michel era reserva. Não. O titular que foi embora, foi para a Alemanha, esqueci o nome dele. Foi embora. Era um time massa. Muitos desses jogos que o Atlético ganhava. Tinha o Cuca. Muitos desses jogos que o Atlético ganhava, ganhava muito no embalo, no VaptVupt. O Cruzeiro vai fazer amanhã também. Que eu acho amanhã que não, quinta-feira. Que é o que precisa, entendeu? Então, assim, tem tudo para ganhar. O Cruzeiro é muito mais time que o Boca. É muito mais chique que o Boca. Apenas os detalhes que a gente fala. É lógico. Os detalhes que a gente fala. Se toma um gol, complica. Por outro lado, se faz uma gol melhorada, rápido, melhora o aspecto. Então assim, é uma coisa para quem tem coração forte para segurar. Eu vou plagiar aqui o Zé Alberto, nosso companheiro. Ele falava, tem que ter garra, determinação e vontade. Não, mas é isso que vai ter que tudo ter. Uma coisa. Garra, ter vontade, é uma coisa. Entrega, determinação e principalmente... Sorte. Em jogos considerados clássicos, pesados, o que que manda? É o aproveitamento. A oportunidade apareceu, aproveitar. Sim. O cavalo passou ali, aí monta. Porque se deixar passar o batido... E outra coisa, na hora que enfiar a faca, roda. Igual tentaram lá com o Bolsonaro. Roda. Roda? Não, enfiar a faca, roda. Porque senão, meu filho, senão não tem jeito. Meter 1-0 no Boca, parte pro segundo, pro terceiro, sem tirar o pé do acelerador. Com responsabilidade. Com responsabilidade. Então, isso que o Afonso está falando. A presença do Dedé é de extrema. A conquista do Cruzeiro, não interessa o jeito que foi. É problema da Comebol, certo? É problema da Comebol, não interessa. Vai interessar se depois partir para cima do Cruzeiro, que era alguma coisa. Mas não vai dar, porque a Comebol autorizou, certo? É problema dela. Isso aí foi uma vitória da diretoria do Cruzeiro para meter mais responsabilidade no elenco. Afonso, só para você ver, que eu peguei alguns jogos, eu não falo, hora nenhuma eu falei que o time era ruim, tá, gente? Longe de... Mas tinha como mesa aqui, o Rosinei, tá aqui, ó. Rosinei... Você tá pegando reserva.
Não, tô aqui, Rosinei, tá Moraes, calma, Bernard, Ronaldinho e Leleu. Tô lendo aqui na ordem. Atacante, tinha o Luan, tinha o Alexandre, tinha Araújo, o Tardelli, o Berola, tinha Guilherme, tinha Jô, Paulo Henrique. No lateral, tinha o Marcos Rocha, tinha Carlos César, Michel e Rocha. Ou seja, era o Marcos Rocha. O resto era o resto. Não, tem um lateral esquerdo que você não pegou? O lateral esquerdo, vou pegar aqui, ó. Sim. Lateral esquerdo tinha um, o Júnior César. Ah, o Cruzeiro tem um. Ah, foi, o Palmeiras tem um. Eu não tô reclamando, não sou. Só tô dizendo que assim, tinha os caras. O assim, time era um timaço. É. Você pode falar que o elenco é. Talvez seja o time era um timaço. O time era, né? Mas o elenco. Tanto é que foi lá e venceu. O elenco era contra o Chão. Você vê de volante, é Serginho, Richarlison, Pierre. O Richarlison. O Richarlison estava muito bem no Flamengo, muito bem no Corinthians, muito bem no Atlético. No São Paulo. E no São Paulo, o momento dele era maravilhoso. Deu encaixe, Esse Donizete que você falou é o que está jogando agora. Tá... há 5 anos atrás. O time do... E Pierre também. O time do Atlético era que não tem nada a ver com o jogo do Cruzeiro, era um timaço. Agora, o que a gente tem que trazer para o Cruzeiro é o seguinte. O Mano não pode, o Mano. O Thiago Neves não pode ficar dormindo. Não. É. Arrascaeta. Não pode ficar. O Léo não pode dar bobeira e guardar de vez em quando também. Né? O Léo. O Léo tem hora que passa susto, não passa? É. Nossa Senhora. Mas o Léo tá jogando muito. Muito, mas tem hora ele que ele passa cada susto. Tem hora que ele supera o Zagueiro. Mas o Zagueiro tá desligado. Hora que ele supera, não. Mas o Zagueiro tem que passar susto também. Nossa Senhora, o Leonardo fez um gol contra agora. Eu nem falo isso. Não, mas tem hora que ele dá cada susto. Qual o zagueiro dá susto em todo mundo? Muito. O Dedé cansou de dar susto. Ou não? É, mas eu acho que o peso do Dedé ali em relação ao que ele vem jogando, ele tem. Léo tá jogando tanto quanto o Dedé. Tá jogando tanto quanto o Dedé. Afonso, só saindo um pouco do Boca. Não, rapidinho, mas continuando no Cruzeiro. Ontem eu vi o programa aqui e vocês entraram lá na discussão sobre aquele lance lá daquele menino lá do Palmeiras. Qual menino? O menino lá, o Daverson. Eu acho tudo aquilo também assim, sinceramente, acho que... O que tem o cara a fazer aquilo? Acho que se o cara virasse pro outro, fizesse não sei o que, alguma coisa... Fizesse caretas... Humilhando. Isso aí é uma palhaçada. Falando de futebol, dele tá ficando muito chato. Ele tá jogando bola, ele tá ganhando de 3-1. O time dele é a líder do campeonato. E ele tem a qualidade pra fazer fácil. Tem qualidade pra fazer fácil, qual que é o problema? Aí vai dar porrada no cara. Ah, tem código de ética. Que código de ética? Código de ética, os caras cospem na cara. O Sassá deu um soco na cara do Mike aqui. Cadê o código de ética? Isso que tá errado. Cusparada. Isso é que tá errado. Quando o cara fazer uma brincadeira, fazer uma embaixadinha... Tá ficando milidrado com coisa. Não, embaixadinha não. Passando o Mike também errou, só. Passando o pé. Qual que é o problema? Achei ótimo aquilo. E outra coisa, é espetáculo também, gente. Futebol tem que ser alegria. Tem criança ali, tem mulher, tem coisa. Quer ver jogo? Qual que é o problema? Imbecilidade isso do jogador que vai lá e dá uma porrada isso no tem cara. Tem que ser levado também pro lado do Neymar. Tá? E o jogador quando o Neymar faz isso, todo mundo fala que é palhaçada. E o jogador que deu porrada é horroroso. É verdade. Né? O jogador que deu porrada é horroroso. Como é que chama esse Michel Hermes aí do Cruzeiro? É porque não sabe fazer e bate no cara. Aprende a julgar, ao invés de fazer esse tipo de coisa, babaquice. Não concordo com esse trem. Até o doutor Maurílio aqui ontem. Ah, tá errado. Ô, Maurílio, ajuda aí. Ele jogou lá atrás. Eu ouvi o Maurílio ponderando isso aqui. Lá atrás é o que mais se fazia. Senão eles iam matar o Garrincha. Eles iam matar o Garrincha. Matar o Garrincha. Você imagina o Garrincha hoje, Afonso? O Fred ainda vai conversar com o cara. Para com isso. Para com isso não, bicho. Continua com isso. Cê e o juiz ainda dá amarelo pro cara. Você sabe quem é que tem que... Deu um amarelo pra quem? Pro Daverson. Porque ele fez isso? Não sei, porque gerou uma confusão. Não. O juiz não pode fazer isso, ele pode ter dado... Ele tomou amarelo. Ele deve ter revidado a butinada. Mas tem que... E pro cara que deu a butinada, ele deu? Mas não, o juiz não pode. O juiz tem que preservar. O cara que faz isso. O juiz tem que preservar. Se o cara der uma butinada nele por causa disso, o juiz tem que marcar falta e, se for passivo de expulsão, expulsar quem deu a butinada nele. Porque você mostrar qualidade técnica, para parar com isso que você está falando. Esse mimimi de falta de ética. O que é isso? Você lembra quando... Falta de respeito. O que é isso? Você lembra quando o Robinho deu aquelas pedaladas, o mundo, o Brasil todo criticou? Hoje,
Ele é conhecido pelas pedaladas. Pô, não, Brasil, pô, Eduardo, aplaudiu. Não é verdade? Tem uma frase no futebol que eu sempre repito nos meus comentários. Você respeita o adversário fazendo gol nele. É lógico. Você faz 12 a 0 no adversário, você está desrespeitando ele? Está humilhando ele? Ah, então pô, não está valendo. Agora, fora as coisas que falam durante o jogo, a gente não ouve, né, Afonso? Isso aí que está errado. É, isso aí que está errado. O Marcelinho Carioca emitia aquela faixa aqui de Jesus, o seu Deus é fiel, não sei o que, não sei o que, e cuspia nos outros, dava entrada desleal nos caras. Isso aí que tá errado, isso que tem que coibir. Agora o cara tá julgando, tá fazendo uma gracinha, tá diante da do seu dele, novo, tá se valorizando, tá tentando julgar, faz um futebol alegre. Eu me lembro o Darinho, fazia futebol alegre, tentou, ele furou uma bicicleta. Engraçadinho você ver o cara julgar, pô, qual que é o problema? O Cristiano Ronaldo só mete um gol de bicicleta, tá desrespeitando. É, que é isso? Mas é por causa do clima criado, entre clima o jogo criado do Palmeiras. E vai ter de novo, possivelmente vai ter um. Mas eu vou dizer que logo aí vão ter que entrar armado em campo. Não é isso que eu estou dizendo. Estou falando que logo em seguida, quarta um Cruzeiro e Palmeiras, depois um Palmeiras e Cruzeiro, uma semana, uns dias depois. Então cria. Aqui, eu não Eduardo, concordo com nada aqui que Eduardo, aconteceu. Um jogador, vou citar nosso, do Cruzeiro, pega a bola das mãos do Fábio, ali na meia-lua, e sai. O Arrascaeta, por exemplo. Dribla o primeiro, o segundo, o terceiro, vem o quarto, ele mete um lençol no quarto, vai embora, vem o zagueiro, ele mete outro lençol no zagueiro, vai embora, vem o goleiro, ele mete mais das pernas do goleiro, e aí? Afonso. Você lembra do Foquinha? E aí? Foquinha. Aquele jogador, o Emerson, não sei, do zagueiro da que carregava a bola ali na cabeça. Qual que é o problema, né? Qual que é o problema? O argumento foi jogar, ué. Ah, não, muito chato. O problema do Foquinha é que só sabia fazer aquilo. E onde que ele tá, hein? Não, agora deve estar em casa nos vendo. Um abraço, Joaquim. Deve estar lá no Polo Sul. Deixa eu dar um recado aqui da Jaque Pneus. Em cima de um barro de gelo. Um abraço para o Renato da Jaque Pneus. As ofertas continuam valendo na Jaque Pneus. Na Pedro II, 5.038. Pneus novos, as marcas mais qualificadas você encontra lá. E reformas de pneus também. Jaque Pneus, Pedro II, 5.038. Eu quero abraçar também o doutor Adriano de Silva Advocacia. Você tem problema, qualquer tipo de problema, transfira tudo para o doutor Adriano e a equipe. Jurídico, pessoa física ou jurídica. Transfira tudo para o doutor Adriano. Telefone 3212-2832. 3212-2832. Agora, se o seu problema é com trânsito, está pagando multa que você acha que é indevida, está pontuando negativamente na carteira, vai perder a carteira? Liga esse telefone 3222-6755 e fale com os doutores Sérgio e Robson. Eles vão te orientar. O certo é você não fazer o errado. Ó, ficou legal, né? Saiu sem querer, não é isso? O certo é você não fazer o errado, não é isso? Uma frase, sim. Profundidade? É. O certo é você não fazer o errado. Domingo, principalmente. É. Aqui, o Cafu ia gostar da sua frase. É, o Cafu. Mas não, o errado é que está certo. Então, o certo é você não fazer o errado. Olha. Principalmente domingo? Principalmente domingo. Então, gente, olha. O doutor Sérgio, o doutor Robson, eles estão à sua espera em direito de trânsito. Ok? Eu quero abraçar também os meus amigos Antônio e Leandro, pai e filho, da fábrica de móveis assépticos e Fowler. 3373-1133. Grande Antônio. O Antônio Almir, você vai se lembrar dele? Sim, eu lembro. O Eduardo vai se lembrar dele. O Antônio levava a filha dele e o filho dele para o Bateria Esportiva. Lá no hotel. No Hotel Internacional Plaza. Eu lembro disso. É, que ficou 19 anos lá. Ele levava os dois. Hoje a filha dele é a esposa do Euler. É a esposa do Euler, filho do vento, está morando na Espanha. Lá na Espanha, né? O filho dele é sócio dele na Fowler. Foi goleiro do Vila Nova, o filho dele. Eles dormiam na mesa lá, dormiam no colo do Antônio, vendo o programa Bateria Esportiva. E eu posso dizer para você, telespectador, eu estou falando deles, mas a Simoni, do Balão Mágico, super fantástico, não é isso? Sim. Ela fez um programa sentada no meu colo. Hã? Programa sentada no meu colo. A Simoni fez um programa sentada no meu colo. Programa de rádio. Tirou da sua cabeça. Participou do programa. Deixa a sua cabeça aí. Ela participou do programa. Um programa de rádio. É, porque o
o assalto ao trem pagador, o Ronald Biggs. Estava no programa. Estava no mesmo dia. Entendeu? Estava no mesmo dia. Eu até pedi ele um truquinho, ver se ele tinha uns do livro. 1850. Ele falou que não tinha mais. Eu pedi um dinheiro, me dá um truque aqui. Eu vivi essa época, você não viveu. Do Ronald Biggs? Lembro. Você lembra? Pois é, mas você lembra o que ele fez no jantar que você ofereceu lá? O que, que ele fez? Jantou. Jantou. Mas ele podia jantou, bebeu uísque. Levou uns talheres. O hotel serviu um filé. Filé parmegiana. Com a gratinada, ele comeu o queijo todo. Aí eu era pra deixar. Mas tinha que comer. Não, ele gostava comer. Tanto de queijo. Okay. Ele gostava tanto de queijo que ele mandou repetir o queijo. Você não lembra, não. Né? Ronald Biggs. Mas isso aconteceu. Então, gente. Eu falei da Simone, o que ele estava falando? Futebol mesmo. Por que não mudamos? O que você estava falando da Fowler, do Toninho? Do quê? Da Fowler. Do Móveis. Da Fowler. 3373-1133. Eu quero mandar um abraço também para o Wallace, de Pedrinho Baterias. 3429000. Pedrinho Baterias. Olha, pifou, liga esse número, 3429000, e motoqueiro com a bateria zerada, novinha em folha, garantia de um ano, máquina para você fazer o pagamento, o Wallace te atende da melhor maneira possível, 3429000. E Centro Automotivo Novo de Novo, é o seu carro literalmente novo de novo, na Chico Sá com Platina. Chico Sá com Platina. O Renato e o Chiquinho estão lá na Chico Sá com Platina. Centro Automotivo Novo de Novo. É o seu carro literalmente novo de novo. Vamos dar uma pincelada final nesse Cruzeiro e Boca, chamando a atenção do torcedor. Muita calma. O chefe fala muita hora nessa calma. E outra coisa, Afonso, você está falando aí que você vai entrar nisso. A torcida do Cruzeiro que foi à Argentina foi muito bem recebida lá pelo Boca, hein? É. Teve, foi muito bem recebida. Então, nada de palhaçada, nada, porque às vezes tem um torcedor, um ou mais, que bebe uma birita, fica exaltado, nada disso. Isso é bobagem também, né? O Cruzeirense foi muito bem recebido lá. Teve um probleminha lá, porque uma discussão agora de uma bebida lá que eu fiquei sabendo, mas no geral, a torcida do Cruzeiro foi muito bem recebida lá, viu, Afonso? E o Cruzeiro é muito respeitado na Argentina. É, muito. Então, muito bem respeitado. É hora de fazer o mesmo tratamento. O que importa, gente, é dentro do campo. É que o Cruzeiro é que tem que fazer aquilo, tudo que ele fez esse ano, quinta-feira ele tem que fazer. Almir. O que eu digo é que é um jogo para ser, né, para se prestar atenção nos detalhes. Você acha que o jogo vai ser muito difícil para o Cruzeiro? Vai. Muito difícil, vai sim, vai. Não tenho dúvida. Vai ser extremamente difícil, principalmente baseado naquilo de tudo que a gente já viu de argentino fazer durante as suas conquistas e as suas disputas. Né, contra os brasileiros. Eles são mestres na catimba e na irritação. Com a vantagem ainda a favor que eles têm aqui, jogam bola, são bons de bola, não se pode bobear. E tem essa capacidade de irritar profundamente o adversário. Essa rivalidade Brasil e eles irritam profundamente. Eles conseguem fazer eles isso. Eles irritam, né? Profundamente o adversário. Irritam mesmo. Então, Cruzeiro não pode entrar na pia, tem que ficar na dele ali jogar. O Cruzeiro é muito experiente. Sim, não tenho dúvida. Henrique. Mas essas coisas irritam. Um gol não sai, aquela coisa do time. Enfim. Acho que o jogo é difícil, mas o Cruzeiro vai ser ganha. Vai ser um grande jogo. Então, o Cruzeiro precisa ganhar Vai ganhar, vai classificar. Difícil vai ser América e Atlético Paranaense. Principalmente pro Atlético Paranaense. Se for para penalidades. Tem o Fábio, né? Então, aí há um desequilíbrio. Nossa Senhora. Enorme. Há um desequilíbrio. Enorme. Desequilíbrio enorme. De goleiro do Boca, pelo que a gente viu. Do goleiro do Boca, nem lembro o nome dele Tchau. Nem lembro mais o nome dele. Nem lembro o nome dele. Parou pro Fábio. Mas tomara que não haja pênaltis, que o Cruzeiro seja o grande vencedor direto, né? A gente vai estar aqui na quinta-feira, antes do jogo, comentando mais sobre esse jogo. Amanhã tem os rabugentos aqui. A gente vai falar mais desse jogo também. E vamos seguir. Na sexta-feira, a gente vai estar comemorando a vitória do Cruzeiro diante do Boca, com o placar necessário para classificar. E no domingo, gente? Consciência, né? Olha aqui. Só
depende de nós. Só nós podemos consertar o Brasil. Só nós podemos consertar o Brasil. E a televisão está te ajudando. Amanhã vai estar aqui Rodrigo Pacheco, candidato ao Senado por Minas. 21 horas, vai ser entrevistado pela Rosália Dairo e o departamento todo de jornalismo da TV BH News. Você não pode perder. Vai estar aqui Rodrigo Pacheco, candidato ao Senado por Minas Gerais. Vale a pena para você se decidir ou não, ok? Então, fica aí o aviso para você. Muito obrigado pela sua companhia, que é sempre uma grande alegria. E até amanhã, se Deus quiser, ele há de querer. Tchau.